Seleção de Braga. Vai abrir. Bem jogado. Nildo. Pé esquerdo na bola. Sai um remate de Nildo. Sai um golaço do pé esquerdo de Nildo. A bola a entrar do lado esquerdo da baliza, do lado esquerdo do guarda-redes, é um golaço. No flanco direito, com o Baldé a passar para médio ala, Rodrigo Soares mantém-se na posição do lateral direito e é o Nildo Petrolina que vemos aqui na imagem. Atira-se ao primeiro cruzamento e o golo do Desportivo das Aves. Vítor Gomes, bola na área, Nildo, pode rematar Nildo e atira para o golo da equipa do Desportivo das Aves. Aparece solto de marcação Nildo e faz em cima dos 80 minutos 1-0 para a equipa de José Mata. Agora gerir este momento do jogo. Pode ser cruzamento, sai passe entre Nelson Lenho e Derlei. Sai o Aves, por intermédio de Nildo. Olha para o outro lado, desmarca-se Tisson. Excelente passe para Tisson. Pode ser o segundo, está na cara de Jonathan. O remate, 2-0 para o Desportivo das Aves. Contra-ataque perfeito do Desportivo das Aves aos 3 minutos da segunda parte. A equipa de José Mota ganha.